amigos da família PROSEBEM, mais uma vez aqui estamos para darmos continuidade ao nosso Evangelho no Lar. E hoje, antes de iniciarmos fazermos a nossa prece, né, alertamos a vocês para colocarem aí ao lado a garrafinha com água, um copo. É a água essa que, quando nós fizermos a nossa prece, vamos solicitar a espiritualidade para nos ajudar, para que nós possamos receber os fluidos para a mesma. Vamos iniciar lendo uma página do livro Vida Feliz, de Divaldo Franco, pelo espírito Joana de Ângeles, onde ela diz: torna-te pacificador, onde te encontres, estimula a paz e vive em paz. Os tumultos que aturdem os homens e as lutas que se travam em toda parte poderiam ser evitados, ou pelo menos contornados, se os homens mantivessem o espírito de boa vontade uns para com os outros. Uma ofensa silenciada, uma agressão desculpada, um golpe desviado evitam conflitos que ardem em chamas de ódio. Confia na força da não violência e a paz enflorescerá o teu e o coração de quantos se acercam de ti. Que a paz do Cristo continue conosco e vamos fazer a nossa prece inicial, pedindo a assistência da espiritualidade para que possa estar conosco nesse momento, nos beneficiando a todos na tarde de hoje. Pai nosso que estás nos céus, santificado, Senhor, seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino de bondade, de justiça e perfeição, para que nós possamos, ó Pai, cada vez mais despertar para as realidades espirituais. Fazei, Senhor, que os vossos mensageiros transformem a água do ambiente no remédio que tanto necessitamos, Senhor, para a cura dos nossos males do corpo e do espírito. Que a tua luz, ó Pai, esteja conosco durante toda a tarde, nos fortalecendo, nos iluminando cada vez mais nos esclarecimentos deixados pelo vosso Filho amado Jesus, quando da sua passagem aqui na Terra. E hoje nós vamos ler do Evangelho segundo o Espiritismo, em seu capítulo 6, intitulado O Cristo Consolador. E vamos falar sobre o jugo leve, onde vamos ler agora um trecho de Mateus, no capítulo 11, do seu Evangelho, versículo 28 a 30, onde Jesus diz: vinde a mim, todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, e eu vos enviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei comigo, que sou brando e humilde de coração, e achareis repouso para as vossas almas, pois é suave o meu jugo e leve o meu fardo. Jesus, quando aqui esteve, ele veio nos orientar, nos esclarecer da necessidade que todos nós temos de tentar evoluir. Na época de Jesus, onde os costumes eram totalmente diferentes dos de hoje, onde a opressão era muito maior, a opressão era muito forte, principalmente sobre os judeus, que foi a raça escolhida para que Jesus trouxesse a sua mensagem, ele veio nos consolar, ele veio mostrar à humanidade um Cristo diferente, uma palavra diferente. Já o que ele disse não era novidade para a sua pessoal da época. Por quê? Porque ele sempre estava dizendo, ele não veio destruir a lei, mas sim dar continuidade. Mas Jesus teve um grande diferencial das palavras do Antigo Testamento. Ele veio nos trazer o consolo, a mudança que nós temos de pensar no nosso Pai, no nosso querido Deus, que está sempre a nos ajudar, a nos fortalecer, a nos orientar através dos seus mensageiros. E Jesus, como o Espírito Consolador que veio na Terra na época, ele veio modificar essa forma de ver Deus como um Pai. E Deus é amor. Deus é aquele que vem nos ajudar a passar, a ter a coragem suficiente de vencer na vida através dos nossos próximos méritos, porque como Pai, Ele está sempre a nos acolher, a nos ajudar. E Ele enviou Jesus, esse Espírito de luz, que veio nos trazer a mensagem de amor tão bonita para mudar, inclusive, o paradigma da época, transformando a forma de pensar que durante vários séculos se chegou até hoje, onde cada vez mais nós sentimos a necessidade de estar próximo a esse Consolador que hoje nos aparece através da doutrina espírita, doutrina essa prometida pela espiritualidade para nos consolar, para nos ajudar no dia a dia. Quando Jesus nos afirmou que ele veio para aliviar as nossas dores, ele trouxe o alívio dessas dores, ele trouxe na sua palavra um consolo para nós sermos melhores, para nós nos transformarmos, sermos mais irmãos, sermos mais amigos no dia a dia. Palavras essas que estão atuais até hoje. O Cristo veio trazer consolo para os aflitos. Aflições essas que nós trazemos até hoje no nosso dia a dia, e em especial nesse momento que nós estamos vivendo, um momento diferenciado, porque nós nunca tivemos oportunidade nas nossas gerações de sentir tão de perto um sofrimento que nos abalasse tanto, com tantas mortes, com tantas passagens, que na realidade todos nós temos conhecimento, que faz parte da mudança do tempo. A doutrina espírita, ela vem como consolador prometido após Jesus para nos fortalecer. Fortalecendo em quê? Na palavra de Jesus, nas suas parábolas, nos seus ensinamentos, que são atuais para nos fortificar, para nos abrir os horizontes, sabendo estudá-las. Por que Jesus fez esse convite para todos nós? De conformar os aflitos, de consolar a nossa dor. Porque ele nos mostrou, através das suas ações do dia a dia, através da forma que ele viveu, que é a forma que nós todos deveremos procurar atingir. Nós temos que nos esclarecer que não vamos atingir o Cristo, a forma como ele viveu, apenas em uma existência. Mas a doutrina espírita nos esclarece que nós somos espíritos em evolução. Evolução essa que vamos durar, assim como Jesus passou bilhões de anos para chegar ao que ele era. E nós vamos também passar muitas existências ainda, para que nós possamos tirar do nosso espírito essas mazelas que nós trazemos através do ódio, através das perseguições, através do ciúme, da inveja, da falta de amor para o próximo, ponto esse que Jesus sempre frisava, porque quando ele veio, se nós formos estudar as parábolas, nós vamos ver que ele tratava a todos da mesma forma. Ele não veio para a terra para separar as classes sociais. Ele veio para as classes dos mais aflitos, independente da situação financeira da época. Vários são os casos narrados na literatura, onde Jesus se dirigia a todos com o mesmo amor, com a mesma brandura, com a mesma paciência, com a mesma fidelidade aos ensinamentos de Deus que ele veio aqui cumprir. Então, Jesus foi para nós um exemplo vivo. E hoje, o Evangelho, os evangelhos que nós temos, que foram palavras inspiradas pela espiritualidade, vêm com a chave do Espiritismo para esclarecer essas parábolas, esses ensinamentos, de uma forma mais atual, como nós devemos proceder. O Evangelho, segundo o Espiritismo, é uma bênção da espiritualidade também. É uma bênção porque traz, em especial, as leis morais. E são justamente essas leis que nós tanto necessitamos para a correção do nosso espírito. Muitas das vezes, nós não estamos enquadrados em todas aquelas bem-aventuranças ainda, mas precisamos, no nosso dia a dia, estudar, nos esclarecer, estudar os evangelhos que vão cada vez mais despertar em todos nós. E o Evangelho segundo o Espiritismo, que traz a parte moral, ele traz o amor de Cristo através dos ensinamentos dos Espíritos que vêm nos confortar. Confortar para as nossas dores, para as dores que nós passamos no dia a dia, quer seja nos problemas do nosso lar, com os nossos próximos mais próximos, quer sejam com os companheiros de trabalho, de atividade, onde muitas das vezes falta, por parte de todos nós, a reflexão. O momento, hoje nós estamos de separar, de ver o Deus que está em nós, o Deus que precisamos colocar em todos nós para crescer, para evoluir. A minha câmera não dá. Eu não estou vendo. Posso continuar? É porque aqui eu estou fora do ar, mas eu vou continuar, certo? Então, como eu estava dizendo, compete a cada um de nós, por intermédio do nosso livre-arbítrio no dia a dia, direcionar nossas ações para o bem, edificando assim a nossa libertação. Nós estamos nesse planeta para nos libertar das nossas mazelas, do nosso dia a dia. E é nas palavras de Jesus onde nós vamos encontrar o repouso para as nossas almas, para que nós possamos cada vez mais entender que Jesus está atual, e Jesus é o irmão onde nós devemos nos aproximar. Por quê? Porque ele traz o consolo, porque ele traz a forma que nós devemos evoluir, a maneira para nós evoluir, principalmente através do amor, da humildade, da falta de egoísmo, e nos alertando para a necessidade que nós temos de trabalhar com o próximo, trabalhar nos doando no nosso dia a dia, nos nos diversos trabalhos que nós somos chamados, quer seja na família, quer seja nas comunidades, onde tanto sofrimento os nossos irmãos, os nossos companheiros estão passando no dia. No dia que a gente começar a olhar o próximo como Jesus nos olhava, como um filho de Deus, necessitado, precisando do nosso carinho, precisando da nossa palavra amiga, precisando de um pão, o pão de todos, de cada dia, o pão da palavra, o pão, até o pão material, uma roupa, que é uma forma de trabalho para com o próximo, é uma forma de ajudar a minorar o sofrimento do próximo, fazendo ao outro aquilo que nós gostaríamos que nos fizessem, ver o outro como um próximo, mais próximo, não como aquele distante que nos afastamos muitas vezes até com medo. Porque hoje nós vivemos numa época onde nós nos afastamos cada vez mais dos outros com medo de qualquer ação, de qualquer reação do próximo contra nós. Vivemos presos dentro de casa, vivemos de uma forma isolada. E essa pandemia veio nos mostrar que precisamos nos acolher, precisamos nos aproximar cada vez mais dos nossos familiares, porque é através dessa aproximação que Jesus nos ensinou. A família é a célula máter de todos nós. É aí onde nós devemos começar a crescer, a consolar uns aos outros, sabendo que aflições nós temos aqui na terra, todos nós. São aflições dentro do lar e fora do lar. Mas com a calma, a paciência, o amor que Jesus nos ensinou. E hoje, com essa doutrina que nós temos, a doutrina espírita, o Consolador prometido, nós temos condições de entender as palavras de Jesus de uma forma mais fácil e mais próxima a nós. E a doutrina vem nos mostrar que nós somos espíritos imortais. E nós devemos ter a nossa visão para essa condição de espíritos imortais. Hoje estamos aqui, amanhã poderemos não estar, mas ou de outra forma, nós voltaremos para dar prosseguimento à nossa evolução. Então, nós estamos no momento de estudar, nós estamos no momento de compreender que Deus é amor e que Jesus é este irmão que veio nos mostrar como precisamos ver Deus com mais amor, sabendo que Ele é nosso Pai, e como viver com mais amor aqui na terra, entre todos nós, como os irmãos, como os companheiros de jornada. Porque, como eu estava dizendo, a pandemia veio mostrar que sozinhos nós não somos nada. Nós nascemos para conviver uns com os outros, porque é nessa convivência de uns com os outros que nós vamos aprender a amar, aprender a crescer, a evoluir e cada vez mais entender que Jesus nos mostrou o caminho. Jesus, como a luz do mundo, veio nos consolar e prometer um Consolador que viesse nos a consolar nesses momentos difíceis. Quantos de nós estamos afastados de Jesus? Quantos de nós precisamos nos aproximar de Jesus? Precisamos ver Jesus não como aquele irmão distante, mas aquele irmão que está próximo a nós, que nos acolhe em seus braços, que nos acolhe nos orientando. Mas, para isso, é necessário que nós o busquemos através dos seus ensinamentos. Porque Jesus não é só, Jesus, Jesus, Jesus. Vamos entender Jesus. Vamos pedir a Jesus que nos ajude. E vamos entender que nós precisamos também ir a Ele, não Ele apenas vir a nós. E para nós irmos a Jesus, precisamos nos transformar para ter uma assistência melhor, para ter esse aconchego que ele nos promete através das suas palavras. Vamos nos consolar, vamos aproveitar esse momento que nós estamos vivendo, essa fase que nós estamos passando, e aprender e aprender os ensinamentos de Jesus para consolar este nosso viver, esse nosso coração tão carente de dar amor e de receber amor. E através dos ensinamentos de Jesus, nós vamos ter o caminho para esse nosso encontro, para essa nossa evolução com o nosso Pai Maior. E ao retornarmos, como eu sempre estou dizendo, retornarmos à nossa verdadeira vida, que é a vida espiritual, agradecer a Deus pelo consolo que Ele nos mandou, através das mensagens dos evangelhos deixada pelo seu Filho amado Jesus. Que Deus nos ajude, que Deus nos proteja cada vez mais. E vamos nos preparar agora para fazer a nossa prece final, tentando nos conectar com este nosso irmão maior, esse Jesus amado, dizendo: Jesus, querido amigo e irmão, ajuda-nos, dá-nos a consciência cada vez maior da necessidade que nós temos de entender os seus ensinamentos para que nós possamos nos transformar, para que nós possamos crescer, evoluir, para que esse nosso espírito possa irradiar a luz que tanto nos mostrou, fazendo bem, seguindo as bem-aventuranças que nos ensinastes, amando, perdoando, para que nós possamos cada vez mais ser mais irmãos. Porque sabemos, ó Pai, porque teu é o poder, o reino e a glória para sempre. Que nós possamos ter uma final de tarde com muita paz.